Saudações, delícias, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Melu, sou o Caio Nobre, eu sou de volta aqui com ele, galera. E aí, manos, hoje Streets of Alanios aqui. Exatamente, rapaz, eu estou aqui com o meu querido Alanios das Ruas, porque nós temos que trazer novamente Streets of Rage 4 nesse canal delicioso, porque, rapaz, a Dotemu deu uma esquivada de nós esses dias aí, ou seria o YouTube, né, que deu uma esquivada na gente, porque eles lançaram um gameplay, Alanios, longo, dos três personagens novos aí, em apenas um vídeo, tem mais ou menos uns 5, 6 dias aí, e o YouTube não notificou. Ficou a gente não, então a gente tem que fazer jus aqui e trazer esse trailer pra vocês com gameplay, comentar aí, dar a nossa opinião também sobre os personagens e tal. Pelo pouco que eu vi aqui, o negócio tá muito cabuloso, então se você tá curioso pra poder ver esse negócio com a gente, deixa seu likezinho, se inscreve no canal e ativa o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos, galera. É uma regra do YouTube, se vocês não ativarem, vocês não recebem os nossos vídeos. E um recadinho importante pra vocês, galera, a gente vai fazer essa semana o sorteio do Pop Funko aí, em parceria com o Universo Geek Store, que tá apoiando o canal aqui e vai disponibilizar pra gente Pop Funko todos os meses aí, pra gente poder fazer sorteio pra vocês. E em conversa com eles, cara, o dono da loja lá, que é muito brother, ele falou: ó, fala com seu público que o ganhador vai poder escolher entre o Hiroyuki Sanada do Mortal Kombat 2021, esse Pop Funko, ou então um Pop Funko da Milena do Mortal Kombat X. Então vai ficar a gosto do freguês. Quem ganhar aí vai poder escolher entre um desses Pop Funkos aí pra poder receber na sua casa e pra poder participar. Link aqui embaixo no comentário fixado da nossa Twitch. Se torne um subscriber lá de graça se você tiver o Prime Video vinculado à sua conta da plataforma e participe deste de outros sorteios. Então vamos lá, meu querido Alanios. Deixa eu trocar nossa tela pra gente poder começar a ver esse negócio aqui. Como eu já vi um pedaço, eu já sei o que esperar. O Alanios não sabe. Eu só sei o seguinte: ele vai pirar com o gameplay do Shiva. Com certeza ele vai pirar. Só esperem. Então, sem mais delongas, meus amigos, bora lá, Alanios. Segura o fôlego aí, viu? Bora lá. Essa introzinha linda. Se liga no gameplay desse cara. Já começa nele, já? Já nele. Meu amigo, esse cowboy ali. Olha, olha isso. Rapaz, você quer pegar um boneco pra mim? Olha, olha isso! Mano, fizeram um boneco pra mim, velho. Eles ainda. Cara, eles conseguem alongar ainda mais esse combo que eles estão fazendo. Você é louco, mano. Ó. Cara, esse boneco, ele tá muito insano e tá muito apelão, pelo jeito. Colocaram ele bem na fase mais, na parte mais chata do jogo, tá ligado? É. Mano, essa passadinha que ele dá e dá as porradas nos caras... Nem os devs conseguem passar essa porra, essa passeia de uma porrada. É, olha isso, mano. Ele tá com as armas. Essa passadinha que ele faz ali, estilo Goku Instinto Superior, que ele dá as porradas no cara, mano, é muito foda. Muito da hora, né? Olha isso, cara, essa rodada de pé. Nossa, mano. Calma que tem mais, não acabou não. Chivinha só tá começando. Opa, carreguei aqui o 1080p pra nós. Aquela espada nova muito louca ali no chão. Sim, é mesmo, não tinha visto não. Caralho. Olha isso, velho. Cê é louco, mano. Nossa senhora, velho. Ele petecou a espada no cara, irmão. Sim. É um demônio esse cara, velho. Olha isso. Cê é louco, velho. Nossa senhora, matou. Não, da Gaussian Room não tem como. Essa nem não é a Gaussian já, mas... Caramba. Olha isso, velho. Não, você vai ver. Ainda vamos fazer um combão com ele aqui, ó. Fazendo acho que uma quicada na parede com o cara, uma coisa assim. Olha lá, ó. Ó. Nossa, olha. Nossa, mano. A quantidade de hits. Meu amigo, o bicho não é encapetado, não, besta. Deixa. Meu amigo, cara, é muito, muito foda o gameplay do Shiva. A gente ainda vai ter do Max e da outra personagem que eu esqueci o nome, mano. Eu sempre esqueço o nome dela. Mas o dele, sem sombra de dúvidas, pra mim foi o mais insano. Olha isso, velho. Nossa, mano, que muito louco, velho. Ah, agora a gente vai pro Max. Olha as coisas... Vassourada, irmão. É, olha as coisas insanas que dá pra você fazer com ele também, cara. Olha isso. Ô, louco. Ô, louco, mano. Segura a nossa... Vixe. Cai em cima do cara. Meu amigo. Cai em cima do maluco ali, velho.
Toma. Ó, o branquelo aí, nojento, ó, com kimono branco. Nossa, eu vou fazer miséria com esse Max, mano. Não, o bicho, ele é muito bruto, cara. Ele é muito bruto. Olha. Eu falei Max, mas eu tava pensando no Shiva, tá? Ah, tá. tome. Mano. Olha o slidezinho dele, que da hora, mano. É. Nossa, mano, esse slide no Street of Rage 2 aí, nossa, dá pra fazer miséria. Dava com muito combo, mano. Muito combo que dá pra você poder emendar com esse negocinho, com os caras quicando na parede, velho. É muito louco. Nossa, quebra tudo, Macão. Tome. Ui! Nossa, velho, olha isso. Meu cox. Mano, o bicho faz um Hulk Smash ali, né, velho? Olha. Ah lá, mano. Mano, os caras tudo com uns bagulho novo, velho. Não, eles deram uma aprimorada muito foda nos personagens, cara. Ó, será que os personagens normal vai ter coisa nova, mano? Pô, podia, tenha, velho. Véio, porque podia, fica muito louco, cara. Podia, viu? Mano, olha o dano que esse Max dá, velho. É muito absurdo, velho. Olha isso. Você é louco, mano. Você vai ver ele jogando os caras pra fora, velho. Que da hora. A musiquinha. Muito foda, velho. Nossa, ele tancou a porrada, você viu? Meu amigo. Essa musiquinha é nova, hein? Hein? Nossa! Pouco bruto, né? Ó, ó que doido, velho. Ele vai quebrar um lado. Louco, mano. Ai! Ô, velho. Sacanagem, não é possível, né, mano? Não é possível. Deve ser alguém da IGN que gravou isso aí. Sacanagem. Ó. Tu, ó, jogando os caras lá fora, quer ver? Que da hora. Ai. Ó. Ué, ele foi junto. Ó o balãozinho, ó. Ué, que isso? Mano, eu tô falando. Ó. Ó lá. Eu achava que era dev, mas não é. Ele joga todo mundo pra fora, fi. Ué, o cara caiu, mano. Foi junto ali. Trouxa. Hein? Nossa, mano. Agora a gente vai com a Estel. A Estel, olha lá o nome dela. Ela tem um gameplay muito louco também, velho. Todos os personagens estão com gameplay da hora, massa, mano. Velho. Da hora esse esticado. Superman dela. Caraca. É? Ai, que da hora. Olha isso, velho. Ela tá com um gameplay muito foda, velho, também. Sério. Olha lá. Ela, nossa, jogou uma granadinha ali, você viu? É. No final? Dá uma suvacada na outra ali depois. Olha, mano. Que da hora. Nossa, que da hora. Dá pra emendar muita coisa com ela ali. Dá. Toma um suvaco. O gameplay do Max, ele é muito mais contido em termos de hits, assim, como que dá pra fazer, mas o bicho é muito mais bruto também, né? Dá um dano que, meu amigo, olha que louco que ela fez ali, cara, no chão e socar o humano. É, ela pega, joga o cara no chão e começa a socar igual maluco, velho. É. Olha os agarrão dela, velho, que louco. Olha. Olha lá, ó, suvacada de novo. Suvacada, filho. Quem é Jax, pera as meninas. Exatamente. Olha que da hora, velho, isso. Nossa, ajoelhada na boca, irmão. Ó, a corridinha, acho que vai dar corridinha agora, não vai? Não sei. Olha lá. Olha que da hora. Ó. Que animal. Mano, eu adorei esse agarrão, velho. Adorei esse agarrão. É muito foda, cara. É muito foda. E parece que é aqueles que gastam um pouquinho de HP do verde ali, tá vendo? É os especiais, eu acho. Sim. É especial, olha lá. Olha isso, velho. Que da hora. Nossa, mano. Oh, esses bonecos estão muito da hora, velho. Então, cara. Poxa. Eles capricharam demais, bicho. Ali. É. Ai, que da hora, mano. Ô, gente que tomou muito esse trem, viu? Nossa. É meu isso. Amigo. É isso, mano. Olha que eu vi que...
Quando que eu vi que no bagulho da Estelle ali tem ela jogando a granadinha? Meu amigo, esse Shiva... Como eu falei, mano, o gameplay de todos pra mim tá da hora pra caramba, mas o do Shiva é incomparável, mano. É muito louco, cara. Eles capricharam demais no personagem, eu acho que ele tá muito da hora. As sequências que ele faz ali, os combos, as possibilidades com ele, assim, são muito grandes. Não que os outros não sejam, entendeu? Mas acho que o estilo dele é mais da hora, assim. Shinobi do caramba, mano. Como que sai isso aí? Dotemo, manda um e-mail pra nós aí. Cara, só falta a gente saber agora a bendita da data de lançamento, velho, pra gente poder aproveitar tanto a história nova quanto os personagens, entendeu? Meu amigo, um boneco desse você morreu na fase, isso é muito ruim, na moral. Curti demais, mano. Nossa, muito bom, tô ansioso, quero jogar, eu gosto muito desse jogo. Tava jogando agora há pouco antes de gravar aqui, tô chegando nessa fase aí, inclusive. Muito bom, cara, curti demais, demais, demais. Caramba, que foda esse gameplay. O Max mais lentão e tancando ali, puro dano. A Estela equilibrada entre os dois e o Shiva ali, o personagem mais rápido e tal, com os combos absurdos, né? Que foda, cara. Curti demais, demais, demais jogar com ele. Joga com ele, ó. Vê o gameplay dele, né? Isso é você já prevendo o futuro, Alan, já, de gameplay. Pois é. Mas é isso daí, meus amigos. Agora a gente quer saber de você aí, querido espectador que tá assistindo agora. Se você ainda não tinha visto esse gameplay, cara, comenta aqui embaixo. E se você já tinha visto, comenta também o que vocês acharam aí desses três personagens. Qual pra vocês aí é o mais da hora? Qual vocês ficaram mais empolgados pra poder jogar? Deixa aqui embaixo nos comentários, assim, tipo, só digita o nome. Shiva, Max ou então Estel. Coloca o nome deles aí pra gente poder ver, entendeu? A gente vai deixar um coraçãozinho nos comentários que deixarem os nomes desses personagens pra nós, beleza? Não se esqueça novamente de deixar o seu likezinho aqui embaixo, se inscrever no canal e ativar o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos, galera. Vamos ficando por aqui. Um beijo. Gostou? Você dá uma olhada pro pin esquerda e direita de cada um de vocês. Até mais. Pois.